Suspeito que esse vídeo que eu coloquei é estranho. Ó, por que que eu tô com o microfone aqui, mano? Eu estou usando o microfone dela, Red 7. E aí, guys, como é que vocês estão? Fino. Estou sendo ameaçado aqui. Pera. Ah, olha só a placa de captura. Não tinha ligado, não. Eu tô viajando. Sem ameaças, já tá aberto. Não precisa apontar arma pra mim. Eu tô aqui. Eu só adorei esse filtrozinho de cor que eu botei na minha câmera, velho. Tô mó saturadinho, tô aqui tudo colorido. Cara, eu tô achando tudo bonito hoje, mano. Botei um smash na TV aqui. Tá bonito também, não sei por que que tá bonito. Sei lá. Só tá bonito. E aí, como é que vocês estão? Vocês estão bem? Sim, meu chroma pra variar tá cagado, mas assim. As cores estão legais, estão bem balanceadas. Deixa eu ver o que eu tenho aqui. Deixa eu ver se dá pra arrumar o Chroma. Todo dia eu tento isso. Todo dia não funciona. Entrando! Ui, obrigado. Ó, oh, melhorou, melhorou. Ah, agora meu fone tá transparente. Pô. Olha os nomes dos caras, velho. Acho que eu deveria ficar mais pra frente assim, velho. Apesar de eu estar meio rebaixado aqui, mas se eu descer mais essa câmera, aparece um pedacinho do chroma aqui, ó. Então. Perfeito. E aí, Suzuki? Salve, salve. E aí, Ilian, como é que você tá, mano? Mashup. E aí, galera, como é que vocês estão? Sejam todos muitíssimo bem-vindos. Ó, a Ilian chegou também. Daqui a pouco eu vejo o Ilian aqui. Dricon! 3, 2, 1, go! Essa música é boa, hein? Sonic Mania, velho. Nossa, boa, hein? Boa mesmo. Carinhosamente, né? Olha isso, cara! Eu achei que ele ia ficar ali embaixo. Eu tinha que dar um spike. Nossa, essa música é muito boa, velho. Eu vi um remix dela feito com sons do Master System, cara. De outro mundo, bizarro. Nossa, essa música é muito boa. Mano, a trilha sonora de Sonic é bizarra de boa. Caraca, eu não só joguei a banana contra ele mesmo, como eu castei o amendoim também, meu parceiro. Nasce de bacana, meu parceiro. Quem tá pegando ela sou eu. É, tá. Suzuki mostrou que não é bem assim, né?
Ah, se pegasse, cara. Nossa, peguei de novo. Tô bom. Sai. E aí, David, como é que você tá, mano? Peguei, pô. Pegando as bananas tudo nesse pipoco, ó. Não. Vai fazer, hein. Começa botando o ioiô um pouquinho mais cedo. Sai daqui. Morri. Morreu o quê, cara? Boa noite. O quê? Tudo bem? Como? Você, tá? Eu também, você. Ai! Caraca, filho! Cirúrgico, hein? Nossa! Toma! Olha que esperto! Eu estou bem também, obrigado por pergunta. Tá bom. Não é possível. Um ninho de mafagafos tinha sete mafagafos. Será? Exatamente. O ninho de mafagafos tinha sete mafagafinhas. Quem desmafagafar o ninho de mafagafos, bom desmagafagaf... Ah, quase consegui. Droga. Quase que eu consegui. Foi perto. Vamos fazer uma mafinha de 10 mil reais para o OP jogar com outros em sermonês. Mas eu gosto do Ness, o Ness é legal, gente, é um personagem completo. E ao contrário do que muitos pensam, eu jogo com o Ness porque ele é um personagem completo e não porque ele tem Free Fire. Você é muito ruim de trava-língua. O ninho de mafagafos tinha sete mafagafinhos. Quem desmafagafar o ninho de mafagafos, bom desmafagafador será. Falei. Isso é ruim aí, ó. Falei, tá falado, meu amigo. Eu também gosto do Ness, deixa ele ali, divertido jogar contra. O Ness é um bom personagem, cara. Comeu a roupa do rei de tudo, Roma. Tô comendo a roupa de ninguém não, mano. Muito menos do Tutu. Isso aí é falso. Muito devagar, só desculpa que eu não estou no seu lugar e humilhar no trava-língua. Não estou botando muita fé. Trava-língua eu manjo, mano. Meu Deus. Como é que eu não tô pensando em nenhum trava-língua? Amanhã é um dia fatídico, mas não irei aprofundar sobre. Mano, no Smash Brothers meu trauma aqui fica tão mais agradável.
Tava vendo minha live de ontem, tava me coçando todo. Ai, que cromo ruim, cara. Casa suja. Que arregaçar! Isso é um trabalhego. Casa suja são. Casa suja, chão sujo. Caraca, mano. Isso é tão curto pra ser trabalhinho, qual é? Casa suja, chão sujo. Eu desisto dessa bagaça. Negócio complicado, velho. E o problema do trabalhinho é que você quer desafiar outra pessoa e você não consegue desafiar, porque você não consegue falar? Pô. A filha da Xuxa se chama Sasha. A Sasha tem a casa suja com o chão sujo porque a Sasha fez xixi no chão da sala. Oh! Yo. Chama de rei dos trava-língua. Yo. Agora fala mais rápido. Mais rápido. Yo! De novo! Devagar demais. A filha da Xuxa se chama Sasha. Sasha tem uma casa suja com o chão sujo porque a Sasha tem xixi no chão da sala. Ah, me respeita, meu parceiro. Agora tenta esse. Você tem que falar bem rápido mesmo. Tem gente que fala meio pausado pra conseguir gravar. Bem rápido na velocidade máxima. Fala orelha 10 vezes bem rápido. Orelha. Eu falei olheira, né? Tá bom. Foi boa, deu uma de. Me respeita, meu parceiro. Ah, não, acho que era um. Acho que não era o Michael Jackson, acho que era um. Um uivado, né? Isso aí, para com essa bagaça! Para com essa voz! Para aí, ô! Pera, não tinha botado cooldown nessas paradas? Não tô dando pra spamar isso aqui. Mas eu tinha botado dano. Algo deu errado. Séculos não enfrento o meu filho. Mas o cooldown é individual de cada som. Não, tinha uma forma que eu botava global. Eu botei, tanto que você que falou pra eu botar o cooldown. Eu botei. Caraca. Será que ele... Como mesmo? É porque o Trigger Fire deu bosta esses dias. Sei lá, né, velho? Tô especulando que talvez... Mas o mesmo som... Ah, é mesmo, né? Eu mexi pela Twitch. Não foi pelo site. É mesmo. Então se a pessoa resgatar sons diferentes, funciona. Caraca, entendi o que rolou. Nossa, é... Verdade! É, nesse detalhe eu não me atentei, não. Plot twist, ó! Nossa, eu fui te dar um sapateado, ele tomou uma bomba. Pô, não estou falando de anabolizantes ou de repetindo história. Outro tipo de bomba.
Lag. Eita, lag. Lagzão mesmo. Parece que fui eu. E aí, galera, como é que vocês estão? De boa? Parece que eu caí. Triste, não é mesmo? Pois é, também acho. Aparentemente. Não conseguimos assistir agora. Vitória do Link. Agora é minha vez. Minha vez. Bora mostrar como é que se joga esse joguinho. Pegou pra gente jogar bem rápido, caramba. Então o meu. Mano, eu acho que o lag é meu. Agora que. É óbvio, né, óbvio, que você que caiu da. Agora que eu tô lembrando, eu tô com sinal baixo mesmo, velho. Cara, eu desinstalei no Switch e instalei de novo, tá ligado? Parece que nesse processo algo errado aconteceu. Ah! Deu bom! Tá lagado, tá lagado. Ou acabando esse pipoco aqui, ou se o pipoco não sustentar, eu vou tentar arrumar a internet, velho. Tá bizarro isso aqui. Apertando errado, velho. Nervoso. Final besta, cara. Que final besta, cara. Eu não, pô, mandei o link ali, né? Agora é só destruir o link. Olha a minha bombinha que eu deixei ali. Cabum! Ah, não, não acredito, velho. Não acredito, velho.
Esqueceu da bomba, é. Fui sedento ali. Não, vou cobrir ele de porrada agora fora da arena. É, vou sim. Esqueci a bombinha, véi. Pô. Vamos ver se o resto tá com lag. Creio que não vai, tá? Eu acho que o lag é meu mesmo. Tem muito o que se dizer. 3, 2, 1, go! Olha lá, todo mundo vizinho. Ó, já vai apelar. Ô louco! Ambicioso! Se bem que ele faz bem pro fundo do cenário. Porque ele voa, né, velho? Então é mais safe ele fazer esse tipo de coisa. Three, two, one, go!
Consegui contornar. Acho que não vai dar tempo de jogar a outra, não. Sério, mano? Putz. Já tá indo já? Fui eu, não fui? É, fui eu, não tem como não. Mano, acabar esse pipoca aí, eu vou reiniciar o Switch. Oh, reiniciar o Switch. Reiniciar o modem, sei lá, a internet. Ligando a manetinha aqui já pra poder apertar home. É só esperar aí, eu vou reiniciar o bagulho mesmo, velho. Tá osso. Vai dar Tails ou vai dar Pikmin branco? Suspensos! Guys, como é que vocês estão? Vocês estão bem? Digo do Suzuki é chato porque você sabe que ele vai fazer. Você sabe o que ele vai fazer, mas não consegue acertar. Cara, é aí que é o problema, mano. De eu lutar contra Kirby, Jigglypuff, esses caras. Mano. Você não consegue dar porrada, velho. O bicho é muito pequeno. Guys, vou arrumar. Rapidão, só. Olha lá, meu sinal, como é que tá? Tá horrível, velho. Comigo mesmo. Tô com lag pra caramba, velho. Muito lag. Só ver aqui se eu. Cara, porque eu acho que ele tá pegando. Preciso de U-Green. Preciso. Deixa eu ver se eu consigo arrumar aqui. Porque eu acho que ele tá pegando sinal do roteador da sala, mano. Ah, arrumei. Era exatamente isso. Tá arrumado, tá arrumado.
Ele tá catando. É porque ele. Cara, justamente pra dar menos lag, eu tô com o roteador logo do lado dele. Só que ele não tá pegando o sinal do roteador que tá do lado dele. Tá pegando o roteador lá da sala. Aí fica zoado. Agora eu peguei, agora vai ficar normal. Assim, normal não, né? Não me diga que. Ô, caramba, que eu tô usando essa manete aqui. Quem estaria disposto a ser o cara no telefone para o Five Nights at Tutu's? Ah, pode ser. Ou não, sei lá, você sabe. Step into the ring. Deixa eu atualizar o código da arena aqui. Não, mentira, né, velho? Agora é a Peach com... Pô, que é a Peach que tinha ganhado. Eu catando a vaga dos outros. Pera aí, 2J, 5H4. Pronto. Vai, Ana, agora sou eu. Vamos lá. Nice. Galerinha, valeu, mas não poderei mais jogar. Pô, mano, obrigadão pela presença. Valeu não ter passado aí. Tamo junto. Espero não ver vocês por aí, mano. Boa qualquer coisa que você for fazer aí. Tamo junto. Boa noite aí, cara. E bom final de semana. Tô esperando lá. Vai, hoje acabei atrasando. Mais do que normal. Ó. Agora parou de ter lag nessa bagaça. É só voltar com as minhas também, pegou outro cabo HDMI. Interessante. Aí sim, velho, avisa aí. Cara, eu acho que eu não cheguei a ver uma live sua. Assim que eu acabar de apanhar, eu dou follow no seu canal. Assim que se faz, garotão. Beita o inimigo e dá uma porrada. Não, aí ficou ruim. Lá, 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 lá. Nossa, que ódio, véi. Ah, fiquei mole. Só preciso lembrar como é que acessa no OBS e no Twitter. Ah, é só lembrar os macetinhos. Não tem muito isso aí, não. Mentira, que tem muito tempo que eu não faço conspirações iniciais. Mas eu não lembro se teve muito mistério, não. Acho que é de boa. Dá pra te beitar, cara. Te mandar pro outro lado. De novo! Peraí, peraí. Ah, não! O que eu tinha que fazer aqui por mim já tá feito. Draga!
Duas vezes. Aí sim, pô. Não, você sabe, jogou fino. Eu só tô muito feliz com os meus ataques. Muito bom, velho. Aí, valeu, véi. Tamo junto. 3, 2, 1, go! E afronta! Eu não afrontei nada, gente. Eu só fiz uns ataquezinhos ali que um pouco mais bonitos que a média. Que a média dos meus ataques. Volte pro seu balão rosa, Suzuki. É verdade, Suzuki tá de Link agora. Agora que eu entendi, era afronta pra ele ter feito seu personagem. É verdade. Olha lá, não sabe nem lançar a bomba. Vacila. Pô, velho, não faz isso. Eu aqui me matando pra dar air dodge e pegar o nabo. Como é que é? Pegar o nabo e cara, me leva na cabeça. Eu quero me levar na cabeça. Fácil. Pega a bomba, lança, faz o fake, fatia de novo e aí você lança flecha na bomba que salve e acerta o cara, mas tu não explode, vai pra cima, fatia de novo e aí explode. Caraca, velho! Quanto macete! Caraca, nem tinha notado que você fazia tanto fake assim, pô. Inclusive, deixa eu ir no seu início do canal. Como eu havia dito que iria fazer. Tá seguido, meu parceiro. Tá seguido. Quando começar a fazer stream aí, ó. Já vou saber. Sim, Massima. Baixo, baixo. Frente, trás, frente. PRA, ABA. Meia lua de braço. Frente, soco forte. Okay. Ah, Duke tá com comando complexo? Lembrava que era só baixo diagonal frente soco. Ué. Olha isso, cara. Olha isso, mano. Eu não vou cair nessa. Sei que seu nome é Roy Jefferson e seja muitíssimo bem-vindo, cara. Quanto tempo? Segue lá, Op, baixa o Rocket League, já tá baixado. Ah, meu amigo. Aqui a gente é rápido. Ah, é, então toma de novo. Oh. Nabo cancel. Ah. Nossa. Sai daqui, filho. Dei morte.
Ô, cara, nossa, se pega no nabo, ele fica tão jovem pra vocês. Fala, galerinha. Tamo junto, guys. Eu sempre penso falar guys, aí isso aqui eu lembro que só tem um cara, eu falo guys. Ninguém fala guys, velho. É doido de ar. Cuida na boa, boa. É, Dodge, pega esse nabo. Calma. Tô tentando técnicas alternativas. Ai, ai. Ih! Ah! Só porque eu cheguei, véi. Que Deus dos lindos. Increíble! Ah! Sai daqui! Ah! Beleza! Nunca mais joguei Smash. Pô, mano, Smash é jogo tão importante. Olha só, eu passando por dentro, cara! Também fiquei uma temporada sem fazer live de Smash, putz grilo. Mas finalmente estou de volta. Cara, porque igual eu tava falando pra galera, sábado é um dia meio zoado. Porque todo mundo quer fazer tudo no sábado. Então, tipo, ah não, temos um compromisso sábado. Você vem? Aí fica feio aquele tipo de compromisso que você não pode. Aí no outro vem meu tio, ô, estamos casando. Você vai faltar no nosso casamento fazer live? Aí todo mundo resolve fazer tudo no sábado. O povo esquece que domingo existe. Odeio. Você errou. Mentira! Claramente meu ataque pegou primeiro! Sai daqui! Sai! Sai! Sai daqui! Já expliquei o motivo, esqueci. Salve, salve! E aí, FCC, como é que você tá, mano? De boa? Olha a maldade do menino! Sai daqui, dele! Ah! Domingo é pro corpo se recuperar do sábado e não apareceu um zumbi na segunda. Cara, eu acho que domingo só é um dia tão... né? Que ninguém fazendo nada, que você fica meio contagiado a não fazer nada e ninguém tem um bom motivo pra não fazer nada no domingo, o povo só não faz. E é essa a minha teoria, mano. Pam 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 p
Tadinho, pipoca, mano. Caraca! Achei que ia voltar! Nossa, imagina se a Peach tá dando um taunt e ele volta e só dá uma pica. Seria engraçado. Caraca, ele voltou muito com a Samus, cara. Que bizarro. Guarda-chuvado. Um final legal. Um dia perceberam que a Peach não tem dente na boca, guys? Ao contrário da Daisy. A Daisy tem dente na boca. Pois é, por essa vocês não esperavam. Aparentemente, o reino dos cogumelos não tá dando plano dentário pra realeza. Falei que apanhava pra caramba. David sumiu do grupo, por quê, man? Que nada, foi bem. Realmente, o Pipoco foi equilibradinho. 3, 2, 1, olha que eu mais gostava de jogar dentro. Yeah.
Caraca! Ah, agora que eu vi no retorno. Nossa, achei que a gente tinha feito um negócio totalmente diferente. Não gosto do meu nome na boca de gente maldosa. Ué. Não entendi. 3, 2, 1, go! Achei que era uma zoeira, não sei lá. Olha isso, cara! Eu gosto do Toad quando troca de lado, quando ele troca de lado me favorece. Quase tomei um taco no meio da fuça, velho. Sai, velho! Tá tão engraçado hoje. Nesse carinhoso nele. Caramba! E agora a treta ficou séria. Agora a treta ficou séria. Sai! Ah! Tudo. Ah, mentira. Não pegou! Ih, ao caramba! Ai, ai! Ai! Nossa senhora! Ah, não. Por que, véi? Ah, Sakurai! Que dá ruim o caramba! Ô, Sakurai! Que absurdo foi esse? Não, achei que final legal, não. Caraca, que absurdo! Como assim que eu não tinha força suficiente pra chegar na arena? Não, absurdo, absurdo, absurdo. Absurdo, barbaridade. Vou te vingar, Op. Vai lá, ô Jefferson. Tô torcendo por você. Achá!
Não, não, aí não, não, que isso? Dá aquela voltada mentirosa, não, aí não. Caraca, Pete! Oh! Imagina se a Pete fosse assim quando o Bowser viesse pra raptar. Nunca mais ia ter o jogo do Mario. Na moral mesmo. Isso! Não! Cara, essa parada que a Peach faz, esses gente vir pra cima, são chatos, mas eu não posso falar nada, porque o Ness faz igual, velho. Ô, louco. Ah, não! Porra, Jeff, isso aí não, cara. Poxa, mano. Mas a culpa não é grande. Muito bom, cara. Qual o perigo? Suzuki jogando com Suzuki. O que costuma dar bom. Ó. Fracãozinho aí, ó. Comba fácil, viu? Nossa, bicho, tá sendo direto, velho. Que bizarro.
Mano, de onde é essa música? Que é real. No Smash, quando voa, deixa um rastro de fumaça colorido. Olha isso. Quando toma porrada, hein, gente? É, quando dá uma voadinha. Olha só. Que doideira. Mandando nabo de volta. Ô, louco, parando o nabo, mandando nabo de volta. Caraca, mano. O David zoneando com o máximo possível, tentando tomar o mínimo de hit. Porque... Caraca, o David... Caraca! Olha esse nabo! Caraca, olha esse nabo, velho! Caraca! Oh, foi tipo a lata que o Suzuki mandou naquela live, velho. Oh, o David mandou um nabo, o Suzuki bateu na arena e voltou. Caraca! Caraca! Ô, louco! Ó, o David virou pra caramba, mano. Nossa, ele tava mó na desvantagem. Eu vou tomar a surra agora. Ah, que surra, que a gente bate, ó. Vou bater. Vou dar porrada nessa pista aqui, falou? Se você tivesse caído um pouquinho. Sai! Nossa senhora! Nabo perigoso! Perigosíssimo esse nabo aí, velho. Perigosíssimo. Ah, não! Nossa! Opa! Tchau! Ai! Sai daqui! Nossa! Agora tem que me esperar no David, mano. Tentar inverter essa porcentagem aí.
Até que horas vai hoje? Até as 9. Sai, Peach! Claramente eu não preciso ter tomado meu spike, Peach! Chata! Toma esses... Ah, eu errei o nabo, não acredito! Sai daqui! Sai daqui! Morre! Ah, não! É. Não, essa é uma vida aí, eu vou tirar, né? Pera aí! Pera lá que você não vai me ganhar com duas vidas, não! Nesse momento o David se... Toma meu spike! Caraca! Ganhou com duas vidas. Caraca, ninguém toma meus spikes mais nessa bagaça. Que dificuldade. Ele dormiu, ué. Como assim? Caraca! Nossa, cedão. Ô louco, duas na barba na cara. Vai dar no mim, hein? Ih.
Uau. Senhorzito Chu está meio chateado. Quero revanche. Ô, Mimim é tenso de enfrentar, tá? Pô. Esse Mimim embaçadíssimo, cara. Esse cabelo de miojo, mano. Ela por algum motivo me lembra o McDonald's. Olha como é que eu jogo diferente contra o Mimim, pois é. E apanho do mesmo jeito. Olha isso, quando você pensa que você vai bater, ela bate dos dois lados, mano. Nervoso. Ah, apertei o botão. Nossa, eu rodei meio rápido demais e não foi. Caraca! Não creio. Na hora que você acha que você não precisa defender, ela dá uma última porrada. Tentei. Tentei. Arduamente. Mas nem é difícil, velho. Como obrigar o Opera a usar a defesa? Escolha Mimim. Yeah!
essa merda faz, velho? Rapaz! O final foi um estouro, cara! Inesperadíssimo! Caraca, eu esperava qualquer final, menos esse. O Suzuki agora deve estar chateado, porque esse final foi muito RNG. Mais ou menos, teve a habilidade de tacar o bobo, mas caraca! Caraca! Sai daqui! Caraca, vai ficar fazendo isso pra sempre? Caraca, 94%, velho! Sai daqui, velho! Ele tapa na cara mesmo assim? De graça! De graça mesmo, não consigo bater. Olha, velho. Ai. Caraca, o David tá com sangue nos olhos, velho. Sai! Não deu pra pegar. Não teve alcance, não acredito. Olha, olha o... Sai daqui. Morri. Morri não, morri não.
Morri, mas morri feliz. Falou. Faz tal de passo. E não me arrependo. Não me arrependo. Dei taunt mesmo. Ai, mano, PictoChat, que saudade que eu tenho desse aplicativo que a Nintendo esqueceu e agora virou só um estádio de Smash Brothers. Nossa! Os finais com o nabo, mano. Meu Deus! Nabo!
Opa, tô vivo. Que absurdo esse nabo, cara. Cara, esse nabo joga a física que o Sakurai criou pro jogo fora. Por que que esse nabo jogou pra arena, mano? Eu sei que foi a mesma coisa que aconteceu aquela vez que o David matou o Suzuki, mas caramba, agora que eu parei pra analisar, não faz o menor sentido. Tava bugado, velho. Tem que ter cooldown assinar, velho. Tá difícil, cara. Não, não, mas a física do nabo mandar o cara pra dentro ali não faz o menor sentido. Sai daqui. Deixa eu pisar no chão. Caraca. Ai, caramba, quase. Que isso, Opa? Não era por isso, não. Opa, não. Que absurdo. Que absurdo. Não admito. Não admito. Ah, não. Mano, a Peach tem um anel, mano. Até agora isso não fez sentido na minha cabeça. Caraca, a Peach tomando a capa ali, velho. Olhou. Alimento. Tem fome. Thank you.
Guarda-chuva. Caramba, morre! Morre você! Morre você! Eu, hein? Que dificuldade, mano. Hora do random. Ah, é verdade. Nossa, não. Na próxima, na próxima. Próximo é o Pipoquinho de Ren. Não! Toma de volta, meu parceiro. Querido, não guarde nabo, não. Definitivamente. Nossa, eu falei de meme, mas realmente, eu não gosto de nabo. Guarde nabo no Animal Crossing, eu adoro. Inclusive, eu tenho quase certeza que tem um monte de nabo que apodreceu na minha... no meu porão, mano. Agora eu entendi o bagulho do Air Dodge. Eu catei usando o Air Dodge. Eu nem precisei bater pra pegar, não. Opa! Oh, perdi! Ah! Nossa! Se eu desse o predict correto ali, hein? Ladies and gentlemen! Sai, mano! Para de me bater com o carinha da minha série, ele é meu! Tudo bem que eu não sabia que era. Tchau. Vem cá.
Eu uso ele. Oh! Isso foi tão feio. Esse bichinho quebra o escudo, cuidado. Então é isso que ele faz. Sempre fiquei em dúvida dessa bosta, mano. Agora é a hora do Randall. Final! Nossa, falei igual o Zanguinho falando. Final! Atomic Buster! Igual sim. Ai, mano. Nunca usa. É verdade, né? Não, mas eu podia quebrar o. É verdade. O Suzuki tava me advertindo, é verdade. Mas sim, eu podia quebrar o seu. Ah! Não adianta. Olha, olha que contra o menino tá usando de escudo, hein? Olha, olha. As coisas são. Às vezes elas nos surpreendem. Nossa, agora que os caras aceitaram meu pedido, mano. Tô com fome. 3, 2, 1, go! Eita, real. Cara, tão estranho jogar com esse personagem do ano. Pro aleatório, assim. Cara, como é que era mesmo? Ah, é. É assim. Caraca! Nossa senhora! Que agressividade, cara! Que agressividade! Ah, o que ele vai fazer? Caraca, oh! Que agressivo, na moral mesmo. Você podia voar na diagonal, né, Raven? Na moralzinho, né? Caraca, mano! Meu Deus! As duas vezes não foi intencional, inclusive eu tava mirando no Ganondorf. Caraca, eu não peguei um desses no Ganondorf, mano, tá real. Caraca! Virou bagunça. Virou bagunça. Ai, ai. Ah, finalmente. Não, mas pegou igual a minha cara também, né? Sai. Nossa, tchau. Cara, o pior que todas as vezes foi muito sem querer. Todas as vezes foi muito sem querer. Caraca, os três estão assim. Caraca, eu só tava. Inclusive, depois que eu peguei você, eu comecei a mirar no Ganondorf. Só que você tava passando na frente, velho. Mano, vou passar vocês pra um show de TV que está fazendo uma stream atípica, diga-se de passagem, porque hoje não era o dia do Fortnitezinho, mas a princípio que o Fortnite é legal. Oh, vou quitar que daqui a pouco vou ter que atender a porta aqui. Valeu, guys! Vejo vocês uma... Foi, nossa, realmente não foi de propósito. Guys, vejo vocês uma próxima, deixar vocês com um show de TV do Pini! E vejo vocês semana que vem. Se bem que amanhã já é semana que vem, né? Então é semana que vem de qualquer forma. Até mais! Valeu! Pelo menos não foi o Alok Punch. Nossa! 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 Imagina! Enfim, fui, guys. Até!